Brasil vive o seu pior momento. O desemprego não para de crescer. A pobreza aumenta. Os preços disparam. Nem o arroz cabe no bolso. O país voltou ao mapa da fome. O presente assusta e o futuro preocupa. Eu já estou há 90 dias parado. Não, né? Vejo perspectiva de me aposentar. O que as pessoas querem na periferia é emprego. Com Bolsonaro, o país afunda. Com Dória e Bruno, São Paulo andou para trás. Eles cortaram o bilhete único, o leve leite. Tentaram até dar ração humana para as crianças. Só falam em cortar e só cortam do povo. Quero ser prefeito para resgatar tudo que estão tirando de você. Vou trabalhar dia e noite para devolver São Paulo à sua gente e fazer daqui uma cidade mais justa e com mais oportunidades para todos. Gilmar tem compromisso com o nosso projeto de transformar o Brasil num país melhor. É por tudo isso que o Gilmar Tato tem condições de governar São Paulo para garantir os direitos do povo.